A partir do momento que eu percebi que as tarefas domésticas para mim iam muito além de uma obrigação, que o fato de eu estender roupas na lavanderia todas organizadinhas e guardá-las por categoria, cada uma no seu lugar, tinha se tornado um prazer para mim, eu percebi que ser dona de casa era um dom que eu tinha. Só que as pessoas ao meu redor não percebiam isso, tá? E eu tinha essa necessidade. Eu tinha necessidade de alguém ver que eu era boa em algo. Foi quando, em uma das minhas pesquisas pelo YouTube sobre casa, organização e limpeza, eu me deparei com centenas de mulheres que, assim como eu, também amavam cuidar do seu lar, amavam ser donas de casa. E o melhor, elas tinham feito isso como profissão. Eram digital influencer, sabe, gente? Motivavam e influenciavam mulheres que, por sua vez, estavam desanimadas de cuidar do lar, da família, enfim, de manter a casa limpa e organizada. E quando eu vi aquilo, eu pensei: isso é tudo que eu quero, gente, isso é tudo que eu preciso. Então eu resolvi me inspirar naquelas mulheres e criei o canal Casa Limpa e comecei a compartilhar com vocês as minhas dicas de limpeza, as minhas misturinhas e, por fim, a minha vida. E hoje somos quase 300 mil inscritos e muita gente me pergunta: Sueli, você recebe pelo YouTube? Você é remunerada? E eu digo que sim. Tem mês que eu ganho mais, tem mês que eu ganho menos, tem mês que eu não ganho nada. Mas, gente, para falar a verdade, o meu melhor pagamento, a minha melhor remuneração é chegar em casa todos os dias e me deparar com dezenas de mensagens, tanto aqui nos comentários dos vídeos, como lá no Instagram, no direct do Instagram, dizendo o seguinte: Sueli, depois que eu conheci o seu canal, a minha vida mudou completamente. Eu estava completamente depressiva, não ligava mais casa, não ligava mais filhos. E eu vendo o seu amor, seu capricho pela sua casinha, eu me inspirei em você. Sueli, meu casamento estava por um fio, sabe? Eu não cuidava mais da minha casa, meu esposo estava para me deixar. E depois que eu conheci o seu canal, tudo mudou. Agora eu tenho prazer, eu tenho amor em cuidar da minha casa. Outro dia teve um que eu até me emocionei. Uma moça foi lá no Instagram e comentou o seguinte: Sueli, eu perdi um ente querido na minha família e tô muito triste, passando por um período muito ruim, período depressivo. E quando eu me deparo com você e o Genderly nos vídeos, isso me alegra muito. Gente, isso pra mim foi, sabe? Não tem preço, pessoal, não tem preço. Esse, na realidade, eu não vou ser hipócrita de dizer que o dinheiro, a remuneração do YouTube, não me faz bem, que eu estaria mentindo. Claro que faz, mas o fato de eu receber mensagens como essa, pessoal, não tem preço. De verdade, gente, de verdade. E em consequência disso tudo, hoje eu me encontro com esse prêmio, gente, em mãos, tá? Prêmio esse que para mim simboliza muito mais do que uma placa com play de prata. Ele representa o reconhecimento do meu trabalho, a superação, gente, da minha timidez e as noites que eu passei em claro, tá? Simboliza as noites que eu passei em claro, pesquisando como que se faz capinha para o canal, como se edita vídeo, pesquisando como se faz arte para canal, como ser uma youtuber. Não foi fácil, pessoal, não foi fácil. Genderly quase que me deixava. Eu nunca falei isso para vocês, mas ele chegou para mim e disse que não estava mais aguentando, porque a minha vida dia e noite era celular, computador. Meus filhos chegavam para mim e diziam: mãe, para. Mãe, isso não dá para tu, mãe. Isso não é assim. Ser YouTube não é para qualquer pessoa, sabe, gente? E a mãe, minha mãe também dizia: mulher, para com essas besteiras. A mãe tinha raiva, pessoal. Gustavo, enfim. Todos me desmotivavam, sabe? Eu não sei por qual motivo, mas me desmotivavam. E se já não bastasse, uma vez eu cheguei do meu trabalho, gente, eu tinha o costume de entrar no meu canal, sabe, para olhar quantas visualizações tinha. Na época, acredito que eu tinha uns 5 ou 6 vídeos, porque na época eu era muito tímida e gravar para mim era muito difícil, gente, muito complicado. Sabe, nesse dia eu cheguei para responder os meus inscritos, para olhar quantos inscritos eu tinha ganhado. E quando eu entrei no canal, pessoal, eu me deparei com
a seguinte mensagem: esses vídeos foram excluídos pelo usuário. Gente, eu nunca pensei que o YouTube fosse tão importante para mim, sabe? Naquela hora eu vi o quanto que ele era importante, porque o mundo desabou para mim, pessoal. Desabou, desabou, foi triste. Naquela hora eu chorei tanto, gente. Eu chorei muito, sabe? Mas não é chorar, a lágrima cair. Eu gritava, sabe? Eu dizia: não, eu não consigo acreditar, isso não pode ser verdade. Inclusive, naquele dia, quando chegou a noite, eu fui dormir na casa da mãe, sabe por quê? Porque eu tinha vergonha de chorar na frente do Janderli. E com a mãe, não, sabe? Eu dizia: mãe, eu não acredito, mãe, me ajuda. E ela dizia: mulher, para com isso, mulher, o que é isso? Eu, mãe, é importante para mim. E ela dizia: eu não sabia que isso era importante para tu, Sueli. A partir daquele momento, ela viu que o YouTube era, que seria YouTube, era tudo que eu queria, sabe, gente? E no outro dia eu fui trabalhar, os olhos inchados de tanto chorar. Os amigos mais próximos perceberam a minha tristeza. Perguntaram. Ai, pessoal, desculpa. Foi aí então, gente, que eu tive a ideia de fazer um vídeo legendado explicando para as minhas seguidoras, até porque elas precisavam saber o que tinha acontecido, sabe? Porque elas iam entrar lá e iam se deparar com nada, porque os vídeos já não estavam mais lá. E foi então, a partir desse vídeo, pessoal, que surgiram comentários, vários comentários, sabe? Que por sinal foram eles que me alavancaram. Eles foram uma luz no fim do túnel para mim, sabe, gente? A única esperança que me restava era aqueles comentários. Porque assim, muitas de vocês diziam: Sueli, não para. Sueli, você é importante pra gente. Você não tem noção de como você ajuda a gente. Sueli, não para, porque a partir de agora a gente vai te ajudar. Eu tenho certeza que o seu canal vai melhorar. A gente vai compartilhar teus vídeos. Sueli, você pode, você é forte, Sueli. Segue em frente. E aqueles comentários, meninas, foi o que me fez seguir em frente, tá? Eu esqueci todas as pedras no caminho. Eu esqueci todas as desmotivações que até então tinham, né? E segui em frente. Então, a partir daquele momento, pessoal, eu comecei a criar mais conteúdo, a me dedicar mais no meu canal. A me dedicar mais no canal, sabe? Dali pra frente foi só vitória, tá, gente? Hoje sim, eu me sinto uma mulher vitoriosa, vencedora, tá, gente? E eu me sinto também na obrigação de dizer a você que tá aí do outro lado, tá, me assistindo, que se você tem um sonho, independente de qual tamanho ele seja, se ele é pequeno, se ele é grande, sabe? Não veja as pedras que tá no seu caminho. Não dê ouvido às pessoas que te desmotivam. Se apegue a uma esperança. Eu tenho certeza que existe uma esperança. No meu caso, eu me apeguei aos comentários das meninas, tá? Das minhas seguidoras, que sempre estão ali, gente. Independente do que eu passar, sabe? Eu posso estar feliz, eu posso estar triste, mas elas estão ali, fiéis. E é por isso que eu sou grata a Deus pela vida de cada uma, sabe? De vocês. Porque vocês, independente do que eu faça, do que eu coloque aqui no canal, vocês estão sempre lá. Sueli, que lindo, que maravilhoso. Eu amei o vídeo. Sabe, gente, isso não tem preço. Não tem preço. Então eu te digo: se você tem um sonho, persista. A persistência é o caminho do êxito, tá? Não desista, não desista. Seja forte, faça como eu fiz. Eu me apeguei aos comentários das meninas, que foi a única esperança que eu tinha naquele momento. Que era a única esperança que eu tinha naquele momento. Ai, gente, desculpa, tá? Que era a única esperança que eu tinha naquele momento, tá? Faça isso, que eu tenho certeza que você vai chegar onde você quer. Agora eu vou abrir esse prêmio, gente, que eu já conversei demais, tá? Ai, Jesus. Muita emoção, tá, pessoal? Me perdoem. Agora eu vou abrir ele pra vocês verem, tá bom? Gustavo e Jandeli queriam que eu abrisse logo, gente, mas eu resolvi abrir
para mostrar a vocês, tá? Abri aqui mostrando ele para vocês. Gente, aqui está esse papel e eu vou ler o que está escrito aqui, tá bom? Você acaba de realizar um feito que poucos criadores de conteúdo no YouTube já conseguiram. A incrível marca de 100 mil inscritos no seu canal. Sabemos que os números do YouTube costumam crescer bastante, mas esperamos que você não perca a noção da realidade por trás desse marco de 6 dígitos. Cada uma dessas pessoas inscritas em seu canal gostou do seu trabalho. Trabalho que você realizou. Você as inspirou, desafiou ou divertiu. Você alcançou esse marco com trabalho duro, perseverança e provavelmente um senso de humor saudável. Isso sim, gente, eu tenho. Essa conquista será sua para sempre. Gostaríamos de demonstrar nosso reconhecimento pelo seu trabalho com este prêmio. Prata para criadores, um pequeno símbolo da nossa consideração e do nosso respeito. Sabemos que você não cria conteúdo esperando receber algo em troca. Você o faz pela vontade de criar e compartilhar. Sim, gente, Deus sabe do meu coração. Também porque você encontrou um público que se importa. E como se importa, gente? Vocês são muito, muito importantes na minha vida. Eu canso de dizer isso aqui no canal, canso de falar isso lá no Instagram. E graças a vocês também, essa placa chegou, porque vocês comentavam sempre. Hashtag, cadê a placa do canal Casalimpa? Hashtag, YouTube, manda a placa do canal Casalimpa. Então, só tenho a agradecer a vocês também, tá, pessoal? Estamos ansiosos para ver suas próximas criações. A marca de 1 milhão de inscritos pode parecer um pouco distante, mas você está mais perto dela do que imagina. Estamos torcendo por você. Parabéns. Eu sei que muita gente pode dizer, Sueli, você está chorando uma placa dessa. Que importa, pessoal? É como eu falei no início do vídeo, tá? Eu sofri muito, muito. Vocês não têm noção para chegar até aqui. Então, eu quero dedicar essa placa principalmente a vocês, minhas seguidoras, tá? Que estão sempre aqui, independente do que eu coloque aqui no canal. Eu quero dedicar ela também a duas youtubers aqui que no início, lá no início, no comecinho do meu canal, elas fizeram eu me sentir importante, tá? Como assim, Sueli? Elas iam lá, é quando elas faziam vídeo, elas sempre mencionavam o nome do meu canal, gente. É, uma delas até me convidou para fazer uma collab, sabe, uma colaboração. E nesse dia eu fiquei tão feliz, eu me senti importante, sabe? Eu saí mostrando para os meus amigos do trabalho. Olha, gente, essa YouTube aqui, ela me convidou para fazer uma colaboração. Então quer dizer que eu tô ficando importante, será? E eu saí mostrando. Nossa, uma mulher tão bonita. Sabe, o canal dela era relativamente grande já na época, e ela me convidar, e eu que sou tão pequenininha, sabe, gente? Eu tô falando da Val, do Diário da Val. Eu até, toda vida eu me emociono de falar da Val, sabe? Ela fez eu me sentir importante na época, porque ela não olhou pelo número de inscritos que eu tinha, sabe, gente? Na época nem aparecia, nem conteúdo bom, tão bom assim eu tinha, mas ela soube
fazer eu me sentir melhor e mais importante. Então, amiga, olha, eu dedico ela também a você, tá? Você vai estar para sempre no meu coração. A Drica Souza também, que é uma linda, que eu sempre me inspirei nela. Sempre lembrava de mim na época. Eu nem sei hoje, porque eu tô tão sem tempo de ver vídeo, gente. Mas na época eu lembro que ela sempre falava o nome do meu canal. O nome do meu canal. Então, Drica, olha, amiga, eu amo seus vídeos, a Galega, enfim. Tem muita gente bacana aqui no YouTube. E qualquer dia desse eu faço um vídeo falando quais youtubers eu me inspirei. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Vão me desculpando aí, choradeiro, chororô, é porque a pessoa aqui é assim mesmo, tá? Mas saibam que eu amo muito vocês, tá? De verdade, gente, de coração. Tá? E eu tenho certeza que daqui pra frente vai ser só sucesso. Só sucesso, tá? Sem precisar pisar em ninguém, sem precisar invejar em ninguém. É isso que eu peço ao meu Deus. Senhor, não deixa eu me deslumbrar, Senhor. Não deixa eu querer aquilo que não é meu. Eu invejar aquilo que não é meu, Senhor. Isso daí, gente, eu não quero. No, na minha concepção, isso aí é o pior defeito que o ser humano pode ter, tá? É invejar o que é do outro. Cada pessoa tem o seu lugar no sol. É só você lutar. Lutar com fé, sabe? Sem querer pisar ou invejar o que é do outro. Que eu tenho certeza que você vai conseguir. Foque no que você quer e naquele que tá lá em cima, que é o nosso Pai, o nosso Senhor Jesus Cristo, porque Ele sim é o nosso exemplo. Não veja as coisas terrenas, bens materiais passam e acabam. E o que fica é o que nós temos aqui, o que nós deixamos no coração das pessoas, tá? Então é isso, meus amores. Beijo grande no coração de vocês. Eu quero pedir um favor muito grande a vocês, que vocês compartilhem esse vídeo com aquele amigo, aquela amiga que tem um sonho, tá? Pode ser até de ser YouTube, não importa. E que às vezes pensa em desistir, tá? Então compartilhe com ele a minha história, que eu tenho certeza que vai servir pra ajudar de alguma forma, tá bom? Amo muito vocês, beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!